indo pro nosso passeio então, né, Luke? A cidade agora já um pouco mais dentro do normal, mas aqui ainda muita pedra, né, da rua que a água levou. Quem não assistiu aí de repente o vídeo da enchente aqui, né, do que aconteceu aqui na cidade, tem um vídeo aí no canal onde eu mostro no dia que aconteceu como é que tava a situação aqui. Agora já jogaram esse material aqui e aí a passagem já tá mais tranquila, né? Mas a gente ainda vê muita coisa jogada assim, ó. E lixo ainda, né? Ainda tem bastante coisa de entulho, bastante coisa jogada, que as pessoas ainda estão se livrando de coisas, até mesmo reconstruindo, né? Então, aqui tem material, ó, tijolo, aí tem construção, material de construção antigo, né? E é isso, tentando voltar à normalidade. É isso. Aqui a gente vai estar saindo da rua aqui, saindo do centro aqui, caminhando lá para chegar mais na parte de roça, né? Vamos que vamos. Aqui também ainda tem bastante coisa. E o Luke vai cheirando tudo, ó. Vai marcando o território dele, que os outros cachorros também passam aqui marcando, e ele vai marcando também. Vamos? O início do passeio é um pouquinho meio travado ainda, né? Porque é onde o Luke acabou de sair de casa. Então, hoje a gente tá fazendo o primeiro passeio. Agora, por volta de 4 e pouquinho da tarde. Então, é a hora que ele sai de casa. Então, tá mais ansioso. Então, é a hora que o passeio é um pouco mais lento, né? Ele vai cheirando, ele vai olhando as coisas. E depois a gente consegue pegar um ritmo melhor. Vamos caminhando aqui então pelo centro aqui, pela avenida principal aqui. Cachorrada aí. Muito cachorro que apareceu também, cachorro que não tinha antes. Aqui tá uma cachorrada tremenda. Eles ficam doidinhos. O Luke nem liga, ó. O Luke tá nem aí. Os cachorros ficam doidos. Hoje pouco movimento até, porque hoje é um sábado e aí é tudo mais tranquilo, né? O ritmo mais devagar, até porque muitas coisas ainda não voltaram nem a funcionar, né? Como a lotérica aqui, por exemplo, ela ainda nem voltou a funcionar, então ainda não tem nem data, nem previsão de retorno, então a cidade já está no ritmo mais lento. Então, a movimentação aqui, mesmo na parte central aqui, ó, bem mais tranquila. E a gente vai seguindo essa rua aqui até o final dela. Deve dar uns 10 minutos até a gente começar a pegar a parte de roça aqui. Essa daqui acho que é uma das ruas que foi mais afetada nessa parte aqui, né, de APK. A gente ainda viu o muro caído aqui, ó. E tem uma música ali, eu acho que eu não vou conseguir falar. Pode pegar direito autoral, então eu vou pular e vou voltar lá na frente. O YouTube, ele é bem rigoroso com direitos autorais, né? A casa aqui ainda com a parede caída aqui. Essa daqui foi uma das partes que a gente mais vê destruição. Olha o cachorro. Botou pra correr. O Luke só olha, ó. Só observa, né, Luke? Então essa daqui foi umas partes que realmente a gente vê uma destruição muito grande, ó. Aqui foi uma casa inteira, completamente destruída, ó. Essa daqui teve a coluna derrubada, agora eles reconstruíram ali. Que aqui também é bem à beira do rio, né? Caiu aqui também. E esse daqui é o cenário desde o primeiro dia, né? Aqui muita coisa não foi feita, até porque cabe muita as pessoas reconstruírem, né? Não é rua, não é o município que vai, vamos dizer assim, resolver diretamente, né? Então aqui, ó, a gente vê bastante destruição na beira do rio aqui.
muito lixo, muita coisa que a água veio carregando, né? E aqui a gente já tá bem próximo para sair da cidade, né? Entrando aqui na parte de roça que a gente vai explorar hoje. Aqui a gente já tá bem na saída da cidade, aqui já vão ter poucas casas aqui para frente. Logo mais ali a gente já começa a pegar a estrada de terra e a gente tá na roça, que a gente gosta, né, Luke? Eu gosto muito de roça, eu gosto de passear nesses cantos. A gente tentou morar no sítio, mas não deu certo. Mas para passear é muito bom. E o Luke costuma dar umas travadas assim por um motivo. Como a gente está pegando aqui, vai pegar a parte de roça. Uma vez a gente aqui encontrou gado na rua, solto. E o Luke, ele morre de medo de gado. Então ele sabe que foi aqui. Ele sabe o que aconteceu. Então ele fica meio alerta assim, ó. Até a gente passar o ponto em que aconteceu a situação. O Luke, graças a Deus, ele tá melhor. Falei no vídeo, algum vídeo anterior aí, o Luke tava meio doentinho. Ele tá melhorando ainda, ele ainda não tá 100%. Ele tava com uma diarreia, né? E ele tá melhorando. Bom sinal disso é que a última vez que ele fez o número 2 aí, né? Foi na parte da manhã. Agora já são mais de 4 horas da tarde. E quase 5 horas, eu acho. E o Luke, ele... A gente já tá caminhando aqui há uns 15, 20 minutos. Acho que uns 15 minutos. E o Luke, ele ainda não parou para fazer cocô. Então isso é muito bom sinal. Tô dando medicamento para ele, mas muito bom sinal ele ainda não ter parado para fazer o cocô. E é isso, tem que cuidar, gente. Fui pego de surpresa, e aí gasta dinheiro, gasta com remédio e tempo também, tem que olhar, tem que tomar conta. Ele acorda de madrugada pedindo para sair, para ir lá fora. Ele não faz dentro de casa. Então, às vezes, 4 horas da manhã ele chama para sair. Mas é porque ele tá mais doentinho assim, né? Chegamos, enfim, então, na roça. Aqui já saímos da cidade, ó. As casas ficaram para trás. Tem agora algumas poucas casas, né? Mas aí já aquelas casinhas aqui já estão dentro da roça, né? E esse lugar aqui, pena que no vídeo não dá para sentir o cheiro, sabe, do mato, da natureza, mas é, isso daqui é incrível, gente, como eu me sinto bem nesse ambiente, sabe, poder olhar assim, pisar na terra, andar assim na estrada de terra, olhar o céu, ó, céu azul bonito hoje, com algumas nuvens, pro lado de cá acho que tem um pouco mais de nuvem, mas é muito bom, gente, é muito bom. E nada melhor do que ainda estar com meu parceiro, meu companheiro, que chegou na minha vida justamente para me fazer companhia para esse tipo de passeio, porque é um cachorro que tem muita disposição. Então a escolha da raça do Luke foi principalmente por esse motivo, ter uma raça que tivesse disposição para acompanhar, para fazer longas caminhadas, para correr. Qualquer dia eu vou fazer um vídeo novamente do Luke me acompanhando de bicicleta. Tem um bom tempo que eu não faço um conteúdo desse. E é isso, é muito bom. Tem um cavalo solto aqui na rua. De cavalo, confesso que eu tenho um pouco menos de medo de ser atacado. Mas não sei se é ego ou se é cavalo. Mas tá ali. Eu tenho um pouco menos de medo do que de boi. Quando eu encontro gado na rua, eu realmente fico muito mais assustado. Mas de cavalo assim, eu não fico não, Luke. Curioso. O Luke também não tem medo de cavalo, ele não tem medo. Rapaz, tentando tocar ele ali, ó. Ó o Luke assustado olhando. Que o rapaz tá tocando ele pro nosso lado aqui, né?
Opa! Vem! Foi, ó. Que legal, o Luke tava ficando um pouquinho assustado, porque o rapaz tava tocando ele na nossa direção, né? E o barulho da moto, né? O Luke tem um problema sério com a moto. E aí, o rapaz tocando e buzinando, o Luke começou a ficar um pouco assustado. E a gente pega até outro caminho agora, para o Luke ficar mais tranquilo também. Bastante barro na rua, choveu hoje de manhã. A gente amanheceu com chuva. E aqui tá com bastante barro, mas tá dando para caminhar de boa. Falar um negócio para vocês, hein? Que terapia boa é isso daqui. Como é bom poder sair assim, caminhar, sentir o cheiro do mato, cheiro da natureza, né? Poder olhar para o céu, ver esse céu azul, esse sol se pondo ali já no fundo. Gente, que coisa boa, não tem coisa melhor do que isso. Quantas vezes, né, eu já meio desanimado, né? Às vezes eu vou sair com o Luke de manhã ou à tarde, eu saio com o Luke à noite também, mas isso acontece muito quando eu saio de manhã ou à tarde com o Luke, que ainda tá dia. E às vezes eu tô meio desanimado, e eu saio para caminhar com o Luke e eu volto tipo que renovado, sabe? Eu volto com vontade de sentar no computador e fazer as coisas acontecerem. Eu volto para casa com mais vontade de continuar fazendo para vencer. E é muito bom. E traz um renovo assim de verdade. É uma sensação assim que até é difícil de explicar. É muito bom. Esse ambiente aqui me faz muito bem. Eu não tenho arrependimento nenhum de ter saído da cidade grande para viver isso daqui. Cara, apesar de tudo que aconteceu com a gente esses dias, né? Todo mundo perdeu alguma coisa. Infelizmente, muitas vidas se foram também. Mas a gente sabe que aqui no mundo a gente teria aflição, a gente sabe disso. Mas a gente sempre vence. Depois da tempestade, eu costumo falar isso, depois da tempestade o sol sempre volta a brilhar. E é uma das coisas incríveis que só Deus pode fazer. Uma curiosidade é que a Piacá, a cidade onde eu estou morando agora, eu não vou saber dizer em porcentagem correta. Olha, gente, que lugar lindo esse daqui. Olha o sol se pondo lá. Daqui a pouco vai ficar aquele laranja, né? Olha que lindo isso daqui. A Piacá é um município praticamente rural, né? Vamos dizer assim, eu vou chutar mais ou menos para dar uma noção. 80, 90% do município de Piacá é isso aqui, ó. É área rural. A Piacá tem alguns distritos, como Iuru, Santa Fé, Batatal, Bom Sucesso, que são vilarejos. Bom Sucesso é um pouquinho maior, como se fosse uma pequena cidade. Então, assim, tudo pertence ao município de Piacá. Então, onde eu tô caminhando aqui agora com o Luke, eu estou em Piacá, eu estou dentro do município de Piacá. A cidade de Piacá, onde eu moro, que é aquele centro ali de Piacá, onde foi muito afetado pelas chuvas, é essa porcentagem menor, né? É o centro ali, né? Que representa a menor parte do município, de todo o município, porque a maior parte do município de Piacá é área rural, como a gente está aqui. Então é por isso que a gente sai de Piacá, da cidade, anda muito pouco, anda aí 10, 15, 20 minutos e a gente tá na roça. Porque a cidade é dentro da roça, né? Vamos dizer assim. Então, cara, é incrível. Para quem gosta, isso aqui é o paraíso. Tem uma pedra bonita lá atrás. Meu tio, um tio meu, faleceu ano passado. Ele tinha terreno para esses cantos aqui, e tinha um sítio, e uma parte do terreno dele cobria, era um morro assim, né,
parte do morro fazia parte do terreno dele. Eu achava mó barato aquilo. Eu era criança, né? E aqui é onde a gente for caminhar agora, é isso daqui, gente. É roça, mais à frente ali tem um curral. Eu costumo parar ali um pouquinho, olhar a paisagem também. E é isso aqui, ó. A gente já não encontra mais ninguém. Uma vez ou outra pode passar um carro. Mas hoje, como é sábado, né? Então o pessoal acredita que... O que foi, Luke? Olha o Luke olhando. Ele tá com medo de alguma coisa aqui na frente. Vem cá. O Luke, ele é um pouco sem coragem. Porque não tem absolutamente nada aqui na frente, ó. É bem provável que o medo dele é do vento batendo em alguma coisa. Algum galho que ele tá vendo mexendo, alguma folha mexendo. E ele tá com medo disso, né? Infelizmente, uma das características do Border Collie não é a coragem. Né, Luke? Olha lá, ó, ele não quer vir, ó. Vem, vem. Aqui, vem, vamos. Não tem nada não, ó. E aí, com jeitinho, a gente vai convencendo, ele vem. Mas o cachorro, assim, com falta de coragem. Não vou dizer que ele é totalmente medroso, não. Mas... falta um pouquinho de coragem pro Border Collie. Esse daqui é o tipo de conteúdo que eu gosto de criar, gente. O meu sonho, na verdade, quando eu criei o canal, é muito isso daqui. Fazer esses tipos de passeios, mostrar lugares bacanas, lugares bonitos com o Luke. Como é que é viajar o Brasil, por exemplo, com o Border Collie, sabe? O sonho inicial do canal foi isso. Foi até o que eu compartilhei aí no vídeo anterior, em relação ao fim de uma fase do canal, né? Se encerrar um ciclo do canal, para que eu pudesse testar coisas novas, para que isso daqui se torne mais possível, cada vez mais possível. Para que eu consiga botar esse sonho em prática. Eu quero viajar o Brasil inicialmente, com o Luke, mostrando lugares que a gente pode ir com o cachorro, lugares que é permitido, hotéis que são permitidos cachorro. O Luke, ele dorme dentro de barraca de camping. Eu já acostumei ele em barraca também, a gente já fez isso. Então ele dorme em barraca de camping, então quero acampar com o Luke, sabe? Por isso que quando eu saio assim, eu viajo. Eu fico muito, sei lá, dá uma adrenalina assim, sabe? De já imaginar como que seria viver isso realmente muitos dias assim, a gente fazer temporadas. Tem uns companheiros dog aí, ó, estão meio irritados, ó, estão reclamando. E aí, Luke, o que você tem a falar sobre isso? Nada. Mas estão gostando muito da nossa presença aqui, não. São bonzinhos, eles só querem realmente reclamar, ó. Eles nem partem para cima nem nada. Novinhos ainda. Os dois parecem ser bem novinhos. Barato. Aqui tem uma... Eu não vou muito mais até a frente não, porque ali na frente tem uns cachorros que eles gostam de vir pra cima. Então, olha aqui. Uma casinha antiga aqui. Tá ali Fé em Cristo. Desenharam um cara com um fuzil na mão. A justiça do homem é falha, de Deus se cumpre. Uma casinha antiga, ó, bem antiga mesmo, tipicamente aquelas casas de roça, né? Olha, ela é feita de tijolinho, mó barato, né? Eu gosto muito de ver. Vou voltar daqui. Eu falei voltar, o Luke já voltou, ele entende a palavra voltar. Vou falar daqui a pouco de novo, vocês vão ver. Todo cachorro, né? Eles... tem aquelas palavrinhas mágicas que ele entende o que quer dizer. E como ele já veio para cá meio contrariado, na verdade, quando eu falar de novo, ele vai se empolgar e vai voltar. Aqui eu não vou mais não, tá até com barro ali na frente, mas ali para frente já não tem muita coisa assim. Porque assim, se deixar, a gente vai embora. A gente vai andando aqui horas, horas e horas. Então a gente tem que impor o nosso limite, porque senão a gente só vai, né? Ó, vai, Luke. Vamos voltar? Vamos? Vira a empolgação dele? De dar meia volta e voltar? O que ele tem de medroso
ele tem de esperto. Afinal, o Border Collie é considerada a raça mais inteligente do mundo. E inteligente esse camarada é de verdade. E muita coisa a gente não precisa ensinar não, tá no instinto dele. Tá no instinto, como por exemplo, ele saber chamar para fazer as coisas. Ele sabe exatamente o que que ele faz que chama atenção para aquilo que ele quer. Se ele quer comer, se ele quer sair, se ele quer ir para a rua, ele sabe exatamente como se comportar para dizer aquilo. Isso é incrível. Né, Luke? Vambora? Tem bastante barro aqui no meio da pista. Vem no cantinho aqui para não ir no barro, ó. Aqui, eu fui pisando em alguns lugares aqui, ó. E foi arrastando um pouquinho o meu... E eu tô de All-Star, né? Ó, como é que o cara caminha na roça. De All-Star. Então, All-Star não tem um solado muito bom para isso, não. Mas eu tô aqui. Nós ainda tá um roceiro meio peba, né? Meio peba, não. Peba é a linguagem do ciclismo, né? A gente ainda tá um roceiro meio Nutella. A gente ainda não é aquele roceiro raiz, não. Meio Nutella ainda. Roceiro Nutella e bem Nutella, né? Porque a gente tentou morar, falei agora há pouco, a gente tentou morar no sítio e a gente aguentou 2 meses só. Começou a aparecer cobra no sítio, os trabalhos que tem para fazer no sítio, e a gente acabou vendo que não era muito a nossa praia, não. E a gente deu linha na pipa. Durou muito a nossa vida de fazendeiro, não. O Luke agora, eu acho que ele quer fazer... É o número 2. Eu tô impressionado, porque até agora ele não fez. E como esses dias ele tá meio malzinho, né? Hoje realmente eu tô vendo que hoje ele tá aquele dia que ele realmente deu uma boa melhorada. A gente fica preocupado, né? E ansioso, né? Que melhore logo. Porque dói um pouquinho, né? Assim, dói na verdade muito, né? A gente vê o cachorro mal. Com menos disposição e tal, dói um pouquinho na gente, né? O que que ele quer? Ele quer olhar alguma coisa aqui, ó. É a porteira, Luke? Quer passar aí de baixo? Não dá pra gente ir pra lá. Tem nada aqui, eu acho. Que é propriedade, né, particular. Os cachorros estão ali, ó. Nesse curral aqui. Tá aberto até, mas a gente nunca entrou aqui. Vamos entrar agora, não. Quer explorar? Vamos explorar outro dia. Hoje tá com barro. Olha isso. E aí? Ô, Luke. Vamos voltar pra casa? Vamos? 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 O cachorro explorador. Quer explorar. Mas vamos pra casa. Vamos pegar o caminho de volta. Eu acho que a gente já tá caminhando aí uns 40 minutos, mais ou menos. Deve ter mais ou menos isso. O Luke é um cachorro que ele tem muita resistência, ele aguenta andar bem mais do que isso. Hoje eu até saí um pouco mais cedo para andar com o Luke, que hoje o sol tá mais ameno, tem mais nuvens no céu, né? Então eu saí para andar com o Luke mais cedo. Agora são 5 horas e 3 minutos, eu acho. Eu olhei agora há pouco no celular, já esqueci. Essa é a hora que eu estaria saindo com o Luke para dar uma caminhada. E a gente caminha mais ou menos 1 hora, e umas 6 horas a gente volta. Que aí o Luke tem que comer por volta de 6 horas. Aí hoje eu vim um pouco mais cedo, mas como eu tava falando, o Border é um cachorro que tem muita resistência. O Luke tem muita resistência. Mesmo ele estando mais doentinho assim, é um cachorro que ainda vai andar aí tranquilamente 40 minutos, 1 hora, 1 hora e meia. Depende do pique também, né? Lógico. A gente saiu para caminhar, a gente tá caminhando super de boa, devagar. No tempo dele, ó, ele para, cheira, faz xixi. E aí, no tempo dele, e aí ele vai encarando o passeio super de boa. Mas é um cachorro que tem muita resistência. Ele tá cansado, lógico, ele fica com a língua para fora, ofegante e tal, mas é igual eu. Eu tô cansado também, a respiração já fica mais... ofegante. Agora a gente tá subindo um pouco o morro aqui, então é natural. Mas eu, apesar desse cansaço e do sobrepeso que eu tenho também, graças a Deus eu consigo aí caminhar. Se deixar, eu caminho aqui 2, 3 horas tranquilamente. E o Luke também é um cachorro que aguenta super bem.
A gente, lógico, nunca chega nesse limite, mas é interessante. Se você procura, de repente, um companheiro de quatro patas para te acompanhar nas atividades físicas, em passeios, trilhas, sabe? Cara, Border Collie é um cachorro ideal. Ele é um cachorro de médio porte, não é um cachorro grandão. É um cachorro leve. Então é um cachorro que realmente foi desenvolvido para ter bastante energia, né? E ele faz isso com excelência. O sol daqui a pouco vai se esconder ali atrás da montanha ali, né? Já já o sol vai se pôr. E olha aqui, que cenário lindo isso daqui. E o mato aqui cresceu bastante, né? Principalmente depois das chuvas assim, o mato cresce muito rápido. E aí faz com que o cenário fique mais bonito ainda, né? E o sol, a luz é incrível, né? A luz é tudo, né, gente? E olha isso. Eu gosto muito desse pedacinho aqui, ó. Que tem esses... Eu acho que são eucaliptos que fazem esse corredor aqui, né? E meio que estão enfileirados ali. E olha que coisa linda essa entrada aqui. Olha o Luke aí. Curtindo o passeio. E olha o olho do Luke, gente. No escuro, o olho do Luke a gente quase não enxerga, né? Mas assim, no sol, o olho do Luke é castanho. Fica um olho bonito. Olha isso. Terminar meu passeio com o Luke aqui então. Agora a gente tá voltando para casa. Mais uns 10, 15 minutos a gente tá em casa. Curti um pouquinho com ele aqui. Curti um pouquinho também esse finalzinho do dia aqui. Voltar para casa com a energia recarregada, né, com as forças renovadas, por esse presente de Deus, né, por esse privilégio de poder ter curtido mais um dia, poder ter levantado e curtir isso daqui, né, que Deus criou para a gente realmente usufruir, né? Então vamos aproveitar o que Deus deu para a gente curtir aí, vamos levantar, vamos animar, vamos correr atrás, que se hoje está difícil, se hoje não deu certo, vamos tentar de novo, que se Deus quiser, uma hora vai dar bom, né? É isso, gente. Eu espero que vocês tenham curtido me acompanhar aí um pouquinho nesse passeio com o Luke. Eu gosto muito de compartilhar esses momentos aqui e que isso possa te inspirar de alguma forma também. Enfim, e que você tenha curtido esse visual aqui um pouco também. Eu vou fazer outros vídeos mostrando coisas mais interessantes dentro aqui do município de Apiacá. Muita gente chegou aqui no canal por causa dos vídeos, né, de Apiacá que eu fiz, de tudo que aconteceu. E agora eu quero também mostrar um pouco mais da minha cidade agora, porque não, apesar de eu não ser daqui, não ser natural daqui, mas é o lugar que eu escolhi para viver o resto dos meus dias, se Deus assim permitir, né? Só Deus sabe também o que ele tem aí para frente para gente. Mas esse é o meu sonho, pelo menos, esse é o meu projeto. E aí cabe colocar nas mãos de Deus e ele vai conduzindo um dia após o outro aí. E aí mostrar mais coisas interessantes para vocês aí depois também. Eu quero ir para cachoeira com o Luke, fazer outras coisas e mostrar o que tem de bacana aqui na minha cidade, principalmente no interior, né? O que, que a gente tem de legal nos interiores aí do Brasil. E aí eu quero mostrar um pouquinho aqui da minha cidade, beleza? Eu espero vocês aqui no próximo vídeo, se Deus quiser, se ele assim permitir. E que Deus te abençoe, abençoe tua vida, tua família, teus sonhos, teus projetos. Até o próximo vídeo então, gente. Até lá, fui!